Lucas Lima. Tem um famoso que chama Lucas Lima, não tem? Joga no Santos. E como que é? Simbalaie. Como que é? Timbalaie. Esse daqui é o Sembalaie. Cupom sonho, PicPay, 35%, $150. Vai virar 202 e nós vai tentar forrar aqui na conta dele. E o sorteio mensal do mês de novembro está histórico. Simplesmente uma M4A4 HAL com dois adesivos dourados, um do Fer e um do FNX, mais uma M4A1S Welcome to the Jungle e 11 facas autotrônicas, incluindo Butterfly, Karambit, M9, Baioneta e muito mais. Esse sorteio está avaliado em mais de R$75 mil. E para você participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom SONHO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Boa sorte a todos! E a tua nova caixa, Saulo? Em breve iremos atualizar a caixa Saulo, hein, mano? Mano, ó, três caixas Saulo dá 161 e no mínimo ele vai sair com $37, mano. Então vamos fazer o seguinte. A Easy Knife tá com 7% de pagar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ai. 1, 2, 3, 4, pagou. Meu Deus, era duas facas na Easy Knife já. 95 e 99. Deixa eu ver o que viria, só de sacanagem. 95, uma Shadow. 99, uma Falcon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Não! Porra! Era outra, mais uma faca, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4 assim de uma vez? Vai. Paga! Vamos! Tá lá! $120 já, considerando todas que a gente pegou, velho. csgo.net, cupom sonho. Então vamos, seguimos então. Faz de novo? Seguimos. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Paga! Então tome! Mais uma faca, velho! csgo.net, cupom sonho. Mano, então agora já tamo como? Ó, 10, 20, 30. Foi aqui a primeira que a gente pegou, né? Essa M4 não foi nós, não. 10, 20, 30. 120, 208. Continua? Fala pra continuar, nós dá, então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Será, mano? Hat-trick? Hoje não. Tá bom, velho. Agora a gente faz o seguinte. Já estamos no lucro mesmo na conta dele. Vamos tentar ganhar uma luvinha. Caralho, tá com 1% de chance de vir luva? Vamos terminar nessa caixa aqui então, velho. Vamos lá, dica. Vamos 4 em 4. Será que vem uma luveta pra terminar com chave de ouro? Porque feliz ele já tá. Com duas facas no inventário e mais umas 3 skins de R$50, cara. Feliz ele já tá, certeza.
Gostei dessa teoria do esquipa 10, abre 4. Só que ali é mais arriscado do que as outras estratégias, né, Clã? Porque é uma estratégia mais hardcore, né, mano? Mano, o dream do dream é pegar um double green numa dessa, né? Um double green numa dessa, esquece. Deixa eu ver, só falta chegar essa shadow, o resto já chegou. Ah, já chegou a shadow também, já chegou tudo. Acho que foi tudo isso aqui que nós ganhamos pra ele. R$60 a desert, R$60 a M4, R$59 a P2000, R$500 a navaja, R$580 a adagas. R$1.259, $260. A gente depositou na conta dele R$150 usando o cupom sonho. E ele já tinha uma Glock bem legal, agora ele tem uma P2000 muito foda, uma Desert muito foda, uma M4 muito foda e duas facas, mano. Valeu, Saulinho, você é o cara. Tamo junto, Luquinhas. Ah, mano, que foda esse Profit, de verdade mesmo. Vamos dar uma olhada nessas facas que a gente ganhou pra ele lá dentro do CS. P2000 Dragão Imperial. Mano, essa P2000, de verdade, ela tem muito seu valor. Cê é louco. É muito da hora essa P2000, mano. É muito da hora. Se colocar os adesivos certos nela... Falar pra você, se colocar uns adesivinhos dourados nela... Ixi, esquece. A navaja, float 0,29. Ó, dá mais uma bisoiada na navaja. A shadow, float 0,17. CSGO.net, cupom sonho. Sorteio mensal do mês de novembro pra quem depositar no CSGO.net usando o cupom sonho. É uma M4A4 HAL. Uma M4A1S Welcome to the Jungle. E mais 11 facas autotrônicas. E também todos os dias tem sorteio diário para quem depositar no CSGO.net no dia em questão, né? Cupom sonho, 35% de bônus no seu depósito, mas você ainda participa dos sorteios diários e no sorteio mensal. Tamo junto, meus lindos. Deixa o like se você gostou. Se inscreve, comenta, eu vendo nessa. Um beijão do salão pra todos vocês e fui. Tamo junto, mens. É nóis!